I'll seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. Todos sabem que eu sou pró a gerar cooperativo. Levo o quê? Pera, eu não tenho nada. Pera, parou tudo! Eu não tenho boosters. Não tenho nada, pera. Como é que eu ponho. Ah, aqui, co-op. Ora, boosters. Ora, movimento rápido. E o que é que era que eu levo mais? Vou à barganha. Depois posso levar aqui sniper ou escudo, o que é que acham? Ora, juggernaut custa 9 medalhas. Escudo custa 4, custa 7, 3. O escudo é uma boa opção, o escudo é uma boa opção. Vá, pode seguir. Vou levar o quê? Kickback. Vou levar o escudo. O escudo é boa OP. O red shield é boa OP. Tu estás ferido, põe na frente e ninguém passa. Qual é o meu fixe? Ah, se calhar devia pôr é o modo besta. Ah, o modo besta está em nível 1. Não, vou levar o Namira. Vou levar o Namira. Ah, vamos lá aqui para... Quem é que eu sou? Olha, quer ser o velhote. Não, quer ser o velhote, volta atrás, quer ser o velhote. Então dá-me o líder. Mas se tiveres a líder não posso ter o coisa, ou posso? Ah, tá. O esmagador. Tenho culpa que este jogo seja burro, pá. Bom pessoal, ao fim de 2 anos vamos ter a estrela, a desejada estrela. Não, vou eu ter agora ao fim de 2 anos, vou fazer a estrela do famoso cooperativo. Sully, where's Nate? Ora, estamos aqui a barrar de spawn. Sonic, F, The Game e Red Squid do cooperativo. Olha, desapareceu. Well, that didn't go as planned. Sully, where's Nate? Oh, mas isto não dá para passar. Your friend is dead. And you passa are lá next. Essa cena, essa história, o caralho. E agora? Triângulo, vamos embora. Bora, velhote. Bora, velhote. Vamos, velhote. Carrega, velhote. Oh, sai daí, velhote. Oh, Kaffi, o gajo não sai. Kaffi! O gajo não sai, Kaffi! Ajuda-me! Oh, Sonic, onde é que tu foste? O velhote não sai do baú! Ai, olha. Oh, farto disto. Ah. Vai, velho. Oh, o velho é burro. O velho não sai do pau.
Ah, o velho não sai do pau, acho assim da piada. Ah, nada de escrito. Primeira tentativa falhada. Take 2. Isto é para mudar a personagem, a cor. Se eu puser o velhote. Ah, dá o shit. Meu shit. Take 3. Vamos embora. Stop him. Vamos já ver se... Oh, eu sou o piloto preventivo. Sully, where's Nate? Your friend is dead. And you are next. Ah, é possível, é possível. Tem uma dera pro. Também. Ora, vamos sair agora daqui deste pauzinho. Vai. Dá-lhe. Dá-lhe. Think you're pretty tough, huh? Dá-lhe. Toma, porca. Such a shame. Não, o café gosta de duro. Vai, tudo ok. Oh, passa. Oh, eu tô quando morro. Oh, ajuda-me. Ajuda-me. Oh, filhos da puta. Do you think it's true about Nate? Come on, let's just try and find him. Oh, rei de escuiz, estás-me a dar gozo. Ah! Estou disparado, mano. Oh, não tenho baú. Oh, Sonic, estás a ficar com ele. Little help! Vamos ao café. Ajuda, Sonic! There you go. Dá para ficar até, nem mais. Cuidado, café. Oh, não tenho baú hoje. Onde é que o shot foi? Oh, Sonic, já entrava. Hey, hey. I can use that. Oh, eu sou mestre de karate, onde é que os gajos estão? You are what? Oh, oh shit! Anda puto. Out. Golpe legal. See ya! Ah, tá, já porra, né? Pode ser, bitch. Uai, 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 uai. Oh, estás-me a deixar aqui, chupa. Watch out! Nice. Oh, peguei aqui na arma. Ah, lá, ah, o gano morreu. Ah, merda. Oh, estava a roubar para quê, Sonic? Oh, ajuda. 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 Pô, e por que é que estou a brincar, né? Oh, quick scope. What a. Ih, ganda quick. Oh, sai-me da frente, meu. Oh, that's not good. Oh, não acerta um tiro de short do Sonic. Oh shit! Oh, dá-lhe, morre! Oh, dá-lhe, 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 por favor! Shit! No, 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 no! Help me! Help! Só se quem puder! Oh, estás a gozar, então? Olha só, cheio de galhos, então, ia morrer. Estás a dar gozo. Oh, aqui também estão. Oh, para onde é que foda-se? Estou cercado, meu. Estou cercado! Estou cercado, caralho! Ah! Oh, shit! Eu avisei. Ah, oh, o Sonic está vivo. Bora, Sonic, foge. Faz grande amigo do Sonic. Grande amigo. Oh shit!
E Vega está de volta. Morre. Oh, oh, Sonic, dispara! Trabalhão. Oh, não recupera a vida na hora. Oh, merda da granada. Ajuda. E agora, que esta merda? Só palhaços. Eu não tenho um gordo, como é que eu ganho um gordo? Mega bomba! Ah não, é coisa. Olha, eu estou a um tiro do escudo, eu estou a uma morte do coisa do escudo, oh caralho. Não, eu vou matar o escudo. Ah merda, está aqui outro, ah foda-se. Foge, ajuda, ajuda. Foda-se, está aqui outra coisa. Oh, isto. Estou a mandar raiva. Levanta a cama para a sombra. Oh, estou surdo. I need help. Oh, foda-se, ajuda. Don't scare me like that, be more careful next time. Vá, vocês matam e eu vou encontrar para aqui um glitch qualquer. Eu vou me esconder para aqui. Bem feito. Olha, vamos esconder atrás deste posto. Oh, está aqui um, então. Então eles aparecem daqui, então. O que é isto? São ninjas! Sonic, fica afi! Ai caralho. Oh, vem para aqui para trás, ó, tá. Agora não chuto muito aqui no posto. Be more careful next time. No! Here. Oh, não tenho baú, Giba. Whoa, that's not good. We dropped a treasure. Oh, shit! Whoa! Kickback available. O que é essa mora? Tem uma merda que eu não tenho. Eu não tenho, veja, é bom. Não tenho. Ah, isso eu tenho, acho eu. Ah, vamos embora, equipa. Now don't you worry about Nate. I'm sure he's fine. Preferência de mim. Come on. Let's keep moving. Então! Quem é que me deixou morrer? Oh, vocês estão a gozar comigo, então! Quem é que foi o filho da puta que deixou morrer? Vocês não podem ir ao computador? Retardado. A culpa é tua! A culpa é tua! Morre, filho da puta! A culpa foi tua! Did you hear that? That's Nate. Came from inside the church. Não é o computador, foste tu que me mataste, filho da puta, ouvi. Não foste o caralho. Estava já ali ao pé a disparar com aquele pistão. Pensas que eu não vi. Pensas que eu não vi. Porque não sabes jogar sniper, sai para mim. If Nate's alive, então, eu estou à frente e o gajo apanha-me isto. Merda de jogo é este, meu. Ó, está o sniper, serve perfeitamente. Oh. Ah, foda-se, bora lá para baixo. Que merda. Então! Olha um boneco. Olha! Até porque é que o cara do boneco não se agarrou a uma merda assim? Olha! Então agora morre! Então o Drake salta do abismo e o caralho não morre. Este velho do caralho vai morrer. Vai para a frente, cá, filho. Mais porra. Oh, filho da puta! Cabrão do caralho. Kickback available.
Foda-se, eu estou a andar, o café deixa-me morrer, ao caralho, então. Oh, estou a levar tiros, dá cover. Sonic do cacete. Dá café. Olha, caiu outra vez! Foda-se, jogo estúpido, não me agarro! Oh, que caralho. Oh, ganda wega. Kickback available. Oh, café é o Twitch, eu vou lá. Eu vou. Eu vou a caminho do café, eu vou. Estou a saltar. Oh, espera por mim. He's up there. Oh, como é que eu deixo a pular? Woohoo! Ok. Woohoo! Espera aí que eu vou comprar. Já estou a fazer de uma maneira. Whoa, that's not good. Kickback available. Espera aí, tô no Skype, mas vamos ver. Tu pode agora no S, eu acho que tu pode estar com a nação deles. Eu podia, não, né, mas. Shit! Hurry it up! Whoa. Secret admin. Not all of you have been here since. Careful! Hurry! Presto! Aí, tô no Skype, cara, tô acabado. Where have you been? Yeah, come on. Listen, I'm onto something. We need to get to the courtyard. Nate, we thought you were dead. Yeah, come on, we gotta find a way out of here. Alright, how about the front door? You're kidding, right? Let's go. I'm back, bitches. Ora, estou com Ratio 2. Ratio 2 está bom. Ora, isto aqui é para fazer o quê agora? Só estamos com uma vida, que é esta merda? Oh, vocês são retardados! Oh, com caralho, noobs da merda. E por é que vocês gastam esta merda?
Vocês é que ficam para aí a morrer feito de idiotas e pegam sem jogar isto. Oh, com caralho. Então, raio 2 não é bom? Oh, vou usar o escudo. Shield fora da linha. Watch out! Formação de tartaruga, Sonic põe-te atrás de mim. I protect you. I protect you. Café vem para aqui atrás também. Vamos escrever mais umas coisinhas. I'm back, bitches! Oh no! No! Oh, matem o gajo! Help! Oh, mata, ajuda o Kaffi! Ajuda o Kaffi! Help! Tás a ver? É por isso que eu digo pouco. Help me! Calma! That's not good! Vê como o escudo é foda! Oh, mata o gajo! Dá soco, mata-o! Ajuda! Ajuda, filho da puta! Oh, a paca é minha! A paca é minha, filha da puta! I need help. Help me. Oh, retardado. Oh, shit. No. A little help. Se eu deixar morrer, vocês sabem o que acontece. Vai, eu não preciso do Sonic. O café chega. Come on, hurry it up! Então porquê que isto não dá? Ah, estava a ver. Olha, os torneios de Uncharted 3 já acabaram. Now, there's a statue out here. If we can just... Nate! Eu já fiz, Sonic. Os torneios de Uncharted 3 já acabaram, já não há prémios. Get me to the statue! Por isso o Elite é a última coisa que vai haver. O último torneio que vai haver é o Elite. Não vai haver que é o Everton, só vai que o Everton não tem prémio. O Squid já iniciou, que acabaram os prémios, já não há patrocinador, já não há nada. E que bababá, já não há nada. You're gonna make it! Oh, that's not good. Eu já sou. Já vou ser GD do Call of Duty Ghost. Depois, quando o Uncharted 4 sair, a gente volta para o Uncharted. Game Director. Da puta. Oh, isto é para fazer o quê? Ah, para ir buscar o coitadinho. Ah, e ninguém apanhou do velhote. Ih, a grande espora, que deixaram-me ali sozinho. E olha agora, vê-se uma baralhina. Vai cá, filho, porca. Puxa o homenzinho.
Ai, Kaffi. Despacha. Despacha. Vá, Kaffi. I need help. Espera aí, não ponha gelo, deixa ir buscar armas. Onde é que está aqui a arma e jeito? Não lembro da gente ir buscar ali umas arminhas. Aqui para trás havia umas cenas, não havia? Ora, aqui está uma sniper. O que é que está para aqui? Ora, aqui está o RPG. Não, eu quero a sniper, onde é que está a sniper? Oh, quem é que pôs isso aí? Oh, eu estava a pôr as armas, filhos da puta! Oh, grandes burros. Não passas o caralho. Pega já no caralho. Você já que fica um paião, você já fica um paião. Oh, tá aqui um café, ajuda. Matou. Oh, eu vou ganhar isto ou não me chamo Vegas de Silva. Vamos embora. O que é essa cena? O que é essa merda? Oh, matou. Oh, isso é chuva de RPG, caralho. Ok, eu estou a ver na frente. Olha aí a janela, parvalhão. Então eu estou a matar os da frente. Alguém tem que matar os das janelas. Help! O Vegas faz um... O Vegas faz uma esquiva. Atenção. Help! Oh, Kaffi, pá, poça! Pá, impressionante! Impressionante, pá! I need help! Hurry up, mate! Use essa. Ah, merda, vou morrer! Help me! Oh, isso está muito. Está muita gente aí, vamos embora! Foda-se! You're gonna make it! Help me, bitches! Oh, o que é que o Sonic tem aqui? Raio de kickback, cadê isso? Help! Cagando no velho. There you go. Onde é que está o gajo RPG? Está para aqui. Aonde? Oh, vocês são uma merda, meu. Foda-se. Com caralho, equipa da merda, pá. Poça, não fazem puta de um corno. Não, mas como é 17? Vocês é que são uma merda. Como é que vocês morrem tantas vezes? Ah, não vou fazer estrela porra nenhuma. Farto disto. Farto disto, ou que faço estrela para o ano.